Next level. Fazer a parte do polimento, tá? Então ele já começou aqui a fazer a parte de descontaminação do veículo. Esse carro já foi lavado e vai fazer a parte da descontaminação, tanto da lataria quanto da parte dos vidros, para aí a gente poder iniciar a parte de isolamento das borrachas e dos plásticos, e aí sim começar a fazer a parte do polimento. Esse carro aqui sofreu um retoque bem aqui nessa região. A gente vai tentar corrigir isso aí durante o curso, tá? É um carro branco, já está bem manchado e tem várias situações aí, inclusive um polimento de farol aí para fazer. Beleza? Então acompanha aí nos próximos vídeos a evolução aí desse curso. Valeu? Next level. Plásticas, partes de borracha onde não pode haver o contato da boina com o produto de com o produto de polimento e o plástico, para evitar aquelas manchas. Então começa agora essa parte aqui, que é o começo aí do processo de polimento do veículo. Valeu?